good thing is fine. Acho que é novinha, não é? If she is bad, it can see it. She can do no wrong. Turn his back on his best friends if put her down. Sweet. Trying to hold on to what he needs. É tão expressiva ela. Mais mesmo. Eu acho que é uma miúda. Eu acho que é uma miúda, é muito nova. Deve ter para aí 16, 17. If she said that's the way it ought to be. We got it.